Pessoal, eu tô aqui com a Tatiane, ela veio fazer toxina. Uma das queixas dela, além das tradicionais aqui das rugas, é que ela, quando ela fazia muita força na mastigação, que é o bruxismo, ela sentia dor de cabeça, dor nos dentes. Já tem 1 ano que a gente fez, vamos repetir agora de novo. O que a toxina visa ali? Diminuir o tamanho do músculo, que é como se a pessoa malhasse essa musculatura aqui, que é onde está essa marquinha, com anestésico. Então a gente aplica ali naquela região para diminuir a força do músculo. No geral, demora mais ou menos 30 dias para fazer efeito e dura bem quase 1 ano, de 10 a 12 meses. É bem legal, para com esse apertamento dos dentes e melhora muito a dor, principalmente a dor de cabeça.